Mais uma vez, obrigado, presidente, deputado Marquinhos Lemos, deputado Virgílio Guimarães. Quero agradecer a essa Comissão de Participação Popular pela aprovação do requerimento que nos trouxe a essa importante audiência pública, já que o tema da mesma, deputado Virgílio Guimarães, tem sido objeto de muita apreensão no interior do Estado de Minas, com o anúncio da possibilidade de fechamento de cerca de 80 administrações fazendárias localizadas em diversos municípios. Diga-se de passagem, algumas já fechadas, como a gente já tem notícias. No momento em que, no entendimento desse deputado, nós deveríamos era fortalecer as administrações fazendárias dentro da necessidade de aumentar a arrecadação, dentro da necessidade de descentralizar esse serviço para atender na ponta aqueles que são comerciantes, empresários, a população de uma forma em geral, para impedir o deslocamento, diga-se de passagem, no momento em que os combustíveis alcançam uma alta que tem sido absurda. Inclusive, eu estava vendo de manhã, se está ruim para nós, pior para quem mora em Fernando de Noronha, que está pagando R$ 9,99 o litro da gasolina. Tem suas vantagens, mas tem suas desvantagens morar em Fernando de Noronha. Eu quero já agradecer aqui a presença de alguns convidados, de forma virtual. Luiz Gustavo Sodré Couto, que é assessor do subsecretário da Receita Estadual, representando o secretário de Estado da Fazenda, Gustavo Oliveira Barbosa. Também de maneira virtual, João Batista Soares, auditor fiscal de tributos estaduais da Secretaria de Estado e diretor do Sindicato dos Servidores da Tributação, Fiscalização e Arrecadação do Estado de Minas Gerais, o Sinfasfisco. De forma virtual, Gustavo Mameluc, gestor fazendário da Superintendência Regional da Fazenda de Montes Claros. De forma virtual, João Antunes Machado, gestor fazendário da Administração Fazendária de Montes Claros. Temos aqui, de forma presencial, os convidados que eu vou citar. Quero dizer que, por conta das restrições impostas ainda pelo curso dessa pandemia, nós temos uma limitação, mas todos que eu convidar, de certa forma, estão participando dessa mesa de debates, vão poder utilizar esse microfone que se encontra à minha direita, à esquerda de vocês. Mas eu quero convidar aqui para compor essa mesa Hugo René de Souza, presidente do Sindicato dos Servidores da Tributação, Fiscalização e Arrecadação de Minas Gerais, o Sinfasfisco. Também o senhor Mauro Sérgio de Mello, presidente da Federação dos Contabilistas do Estado de Minas Gerais. Agradecemos também a presença do seu Unadir Gonçalves Júnior. Unadir, presidente da Federação Brasileira de Sindicatos das Carreiras da Administração Tributária da União, dos Estados e Distrito Federal, FEBRAFISCO. Aqui também agradeço a presença de Marcelo Nogueira de Moraes, que é assessor jurídico da Federação do Comércio de Bens, Serviços e Turismo do Estado de Minas Gerais, a FEComércio, representando Glenn Andrade, vice-presidente da Federação de Comércio, Bens, Serviços e Turismo do Estado de Minas Gerais. Agradeço também. Freitrich Augusto Ribeiro Heidenreich, é assim mesmo, Freitrich? É assessor jurídico da Federal Minas. Eu tive que colocar aqui em prática o meu alemão, né? Tá bom, né? Queria convidar aqui para a mesa, então, já que o deputado Marquinhos Lemos ele teve que se ausentar, o senhor Nadir, pode sentar-se aqui do meu lado. São esses os nossos convidados. Túlio César Silva, também aqui presente. O Túlio, que é assessor jurídico da Federação dos Contabilistas de Minas Gerais. A todos agradeço imensamente a presença. Eu gostaria de saber se o deputado Virgílio Guimarães quer fazer uso da palavra para nós iniciarmos esse debate. Vou iniciar.
Uma vez, até porque, apenas uma explicação, como nós temos uma votação hoje bastante polêmica, é a questão do buzzer. Oi, Bia. Então, nós temos que, eventualmente, sair, como deputado Marcos Lemos fez, mas nós temos as gravações e tudo será registrado e levado em conta. Viu? Queria já deixar de antemão só essa justificativa por nossas frequentes ausências aqui. Eu vou fazer questão de ficar o máximo de tempo aqui, mas terei que ficar o máximo de tempo lá também. Então, vamos ter que fazer um controle aqui, mas que a tecnologia resolve tudo. Ao final. Obrigado. Eu vou suspender momentaneamente essa reunião, só para correr aqui na Comissão de Educação, dar um quórum e a gente já retorna. Peço a compreensão dos senhores e das senhoras, já a gente retorna. Eu continuaria, se Vossa Excelência. Então, vou passar a presidência para o deputado Virgílio Guimarães, para que ele possa, então, conduzir esse trabalho, para que a gente não perca aqui o nosso tempo, que é precioso. Eu faço, deputado professor Cleito, até porque nós vamos ter todos que recorrer muito aos registros. Eu aproveito até para dizer aos senhores que esse sistema de registro já existia na casa, mas com facilidade de acesso, começou agora, tem uma semana, ou duas, não sei. Então, o acesso, aquilo que, porventura, alguns de senhores quiserem utilizar nas suas redes sociais, quiserem dar uma divulgação, ou eventualmente quiserem rever, ou eventualmente tiver também que sair e voltar depois, alguém perder um trecho, ele tem uma recuperação muito, muito facilitada. Aqui na TV Assembleia, aqui no sítio eletrônico da Casa, da Assembleia Legislativa. Então, eu pediria aqui, então, Bom, acho que eu vou ter que mudar de local, nem vez de trazer para cá os alfarrábios. Eu deixo aí. Não é mesmo? Então, uma vez feito esse registro aí, dizendo que todos poderão ter as íntegras de tudo, inclusive dos trechos que, porventura, não tiver presentes, vamos de imediato dar início, chamando presente de forma virtual, a quem passa a palavra, Luiz Gustavo Sodré Couto, assessor do subsecretário da Receita Estadual, representando aqui, nessa audiência, o doutor Gustavo de Oliveira Barbosa, secretário de Estado da Fazenda. Com a palavra, doutor Luiz Gustavo. Bom dia a todos. Excelentíssimo senhor deputado Virgílio Guimarães, em nome do qual eu cumprimento todos os presentes nessa audiência. Colega João Batista, em nome do qual eu cumprimento todos os que assistem essa audiência virtualmente. Prazer em revê-lo. A minha fala, ela será baseada em dois aspectos. O primeiro deles, ele aborda os norteadores estratégicos da Fazenda. Isso consta lá no nosso site, na nossa página. Propósito. A Fazenda, ela tem por objetivo contribuir para o bem-estar da sociedade mineira. Tudo que nós fazemos tem esse propósito. Valores. Valores, eu destacaria alguns valores que envolvem essa questão propriamente dita. Dentre eles, a inovação. Recentemente, a Secretaria de Estado de Fazenda de Minas Gerais foi identificada pelo BID, o Banco Interamericano, como a melhor administração fazendária do Brasil. E isso se deu, eu poderia até afirmar, não só com base no compromisso dos nossos servidores, mas, em si, por conta da inovação. Nós inovamos. E isso foi reconhecido dentro dessa, não diria eleição, mas dentro desse processo de avaliação que fomos submetidos. Outro valor importante para a instituição é a simplicidade. E nessa simplicidade, eu aponto um aspecto que é a facilidade, facilitar a vida do cidadão mineiro, do nosso contribuinte.
E isso faz parte do nosso valor. O terceiro valor que eu destacaria seria adaptabilidade. A pandemia, ela demonstrou a capacidade da nossa instituição em se adaptar. Como todos sabem, infelizmente, de um dia para o outro nós tivemos que fechar o Estado, fechar o país, fechar o mundo. E ainda assim, nenhuma guia de recolhimento deixou de ser emitida. Nenhum produtor rural ficou sem a emissão da nota fiscal que ele precisa para trazer o alimento às nossas mesas. E por falar em produtor rural, eu queria aproveitar o espaço para agradecer o alimento saudável e de qualidade que é colocado todos os dias em nossas mesas. Muito obrigado, produtores. E por fim, resultado. É um valor muito caro para a instituição, que tem por responsabilidade prover e gerar recursos para todo o Estado. Por fim, a nossa visão, ser a melhor administração fazendária do Brasil. O BID já mostrou que nós alcançamos essa posição, mas temos que mantê-la, sendo inovadora e orientada ao cidadão. Quando nós falamos de inovação, a CEF constantemente vem fazendo a avaliação da prestação de serviço que nós fazemos à sociedade mineira com base nesses norteadores. Como, por exemplo, recentemente nem tanto, mas há algum tempo, na nossa última grande reestruturação, foram fechados 36 postos fiscais, onde trabalhavam algo em torno de 500 auditores. E por que esses postos foram fechados? Inovação, simplificação. O caminhoneiro ele era obrigado a parar em cada um desses postos, apresentar a documentação fiscal e seguir viagem. Hoje nós temos o conhecimento de carga eletrônico. É possível que o auditor, o caminhoneiro, antes de iniciar o transporte, já informe para a fazenda o que tem dentro da sua carga. Por isso ele não precisaria mais parar. E nem por isso nós deixamos de fazer a fiscalização física. Só no ano passado foram realizadas mais de 60 operações, o que daria quase que uma fiscalização por semana. Ano passado, eu até, inclusive durante a pandemia, nós não deixamos de atuar. E o nosso grande projeto, nesse contexto, é a F virtual, onde o cidadão, o contribuinte, ele receberia, ele solicitaria os serviços a esta secretaria, Secretaria de Estado de Fazenda, de forma virtual, no conforto do seu lar, do seu escritório. Por exemplo, um produtor rural que necessitasse da emissão de uma nota fiscal avulsa, ele não precisaria tirar sua roupa de labuta e comparecer a uma administração fazendária. Isso já funciona assim hoje. Ele poderia solicitar essa nota à distância, do seu ambiente de trabalho, da sua residência. Com isso, economizaria no deslocamento, teria mais tempo para exercer seu trabalho, ou então solicitando ao Sindicato de Produtores Rurais, que hoje já pode fazer essa emissão. Então, isso é modernização, isso é comodidade, isso é melhoria na prestação de serviço. Desta forma, nós teríamos uma racionalidade no serviço prestado, celeridade e economia para o cidadão. O segundo aspecto, ele tem a ver com gastos. Hoje, a manutenção de uma unidade física, ela é dispendiosa. Eu preciso manter os cargos comissionados, chefes, aluguel, manutenção de equipamento, rede telefônica, enfim, fazer a unidade funcionar. Com esse projeto da virtualização dos nossos serviços, que, diga-se de passagem, hoje já é possível que o cidadão ele solicite 137 serviços à fazenda de forma virtual, eu com essa redução da estrutura, eu economizaria, gastaria menos e, ao mesmo tempo, prestaria um serviço mais célebre. E a pandemia já colocou esse serviço à prova. Funcionou, excelência. Deu certo. Como eu disse, mesmo com os fechamentos das unidades, a fazenda não deixou de prestar o seu serviço. Muito pelo contrário. A nossa receita, ela tem crescido.
contribuinte tem sido sensível a toda essa situação. Mesmo no curso da pandemia, nós cumprimos a nossa missão, prover recursos para o Estado, mesmo de forma virtual. Então, eu diria que essa situação é questão, embora nós não tenhamos nada ainda definido, caso isso venha a acontecer, isso, nós estaríamos indo ao encontro da modernização. E tem mais, com o advento da política do teletrabalho, nós tivemos a lei do teletrabalho e recentemente houve a regulamentação da política do teletrabalho. Com o teletrabalho, o servidor poderá exercer parte das suas atividades. Dentro da F virtual, esse serviço pode ser prestado a qualquer lugar do Estado. Por exemplo, emissões de guia de PVA. Especialistas em PVA, nós podemos ter especialistas em PVA espalhados por todo o Estado, de forma que o servidor... ele consiga, o servidor do Vale do Jequitinhonha, um dos senhores até falou sobre o Vale do Jequitinhonha, onde eu tive o prazer de trabalhar por mais de 3 anos, ele consegue tratar de assuntos relativos ao IPVA de um contribuinte do Triângulo. Isso traz agilidade. Nós especializaríamos o serviço. Belo Horizonte, por exemplo, nós temos uma gama absurda de veículos, onde está a maior frota. Eu preciso de um número absurdo de servidores para tratar de assuntos relativos ao IPVA. E, às vezes, o servidor de Araçuaí, um veículo de Araçuaí, ele pode ajudar no tratamento dos serviços de Belo Horizonte. Ele pode, já que o número de veículos de Araçuaí é bem menor que de BH, essa é a proposta da F virtual. Ele, de lá, ele consegue auxiliar os colegas de Belo Horizonte na agilização dos requerimentos relativos à IPVA aqui da capital. Então, isso é inovar, isso é facilitar, isso é melhorar e, sobretudo, trazendo economia para os cofres públicos. Gostaria, inclusive, de comentar que durante a pandemia, eu tenho gráficos aqui que apontam no ano de 2020, nós tivemos 1.253 atendimentos, 1.253 atendimentos virtuais, em torno de 1.200.000. Desses atendimentos, 59% foram feitos por meio de e-mail, 39% por meio de telefone, e presencial apenas 15 mil atendimentos presenciais. 2020, pouco mais, quase 1.300.000 de atendimentos virtuais, apenas 15 mil foram feitos presencialmente, ou seja, 1,2%. Em 2021, o ano ainda não acabou, até outubro, nós tivemos quase 1.500.000 de atendimentos. Desse 1.500.000, apenas 7 mil foram feitos presencialmente. Todos os demais foram feitos virtualmente. Então, esse modelo, ele demonstra que o cidadão hoje ele já age dessa forma. Eu lembro que na minha infância, eu era responsável dentro da minha família por fazer o expediente bancário, pagar contas e tudo mais. Eu saía da minha escola de manhã, isso durante o meu segundo grau, passava no banco. Entrava na fila do banco para descontar cheque para o meu pai, para poder pagar a conta. Hoje isso não é feito mais dessa forma. Pergunto, hoje nós temos mais facilidade com o banco ou dificuldade? Declaração do imposto de renda. Eu cheguei a fazer declaração do imposto de renda com máquina de escrever. Preenchi aquele formulário que nós pegávamos no banco, errava, pagava, substituía, para depois entregar. Hoje eu faço isso do conforto do meu lar. Ficou mais fácil ou ficou mais difícil? Essa é a proposta da Fazenda nessa questão. Submito a apreciação dos senhores. Muito obrigado, doutor Luiz Gustavo, pelo seu importante esclarecimento. E
creio que é melhor passar logo para o segundo e reservar depois os questionamentos, perguntas, esclarecimentos para uma rodada mais adiante. Portanto, passo a palavra também de maneira virtual do Dr. João Batista Soares, auditor fiscal de tributos estaduais da Secretaria Estadual da Fazenda e diretor do Sindicato dos Servidores de Tributação, Fiscalização e Arrecadação do Estado de Minas Gerais, o Sindifisco MG. Bom dia para todos, bom dia Virgílio, bom dia Luiz Gustavo. Obrigado por ter lembrado de mim, né? Apesar de ser proscrito da Fazenda, praticamente. Bom, a fala do Luiz Gustavo realmente foi bastante interessante. A gente precisa ficar atento às inovações tecnológicas. A gente vive no mundo digital. Realmente, a tendência é tudo passar a ser virtual. O que a gente pede, realmente, é que a Fazenda se atenha a essas questões de municípios onde a população é mais carente e não tem aquele atendimento necessário para ela fazer valer o seu direito, né, de esclarecimento a respeito da legislação tributária, atividade que é exercida pelo gestor fazendário, né, a questão de TCD, ICMS, notas fiscais e essas guias de produtor rural. Muita gente, é lógico que pessoas humildes que necessitam desses serviços, muitas vezes têm uma dificuldade enorme de ser atendido. E a gente assiste também, assim, só fazer um paralelo em relação à educação, a gente vê também essa questão da aula virtual. Muitas vezes o governo não dá aquela assistência necessária, às vezes poderia atender de forma mais efetiva a população que necessita realmente de um apoio do Estado, tal qual a Assembleia Legislativa acabou de aprovar aí, né, recentemente, que é o auxílio de R$600 para aquela população que está lutando com muita dificuldade para sobreviver, a contragosto do governo atual, mas que se apropriou da ideia e fala que foi ela que aprovou e está atendendo a população do modo geral. Então, a preocupação toda do Sinfaz Fisco que a gente tem aqui é justamente o seguinte: a Lei 22.257, já que já foi a reforma administrativa até no governo Pimentel, já reduziu drasticamente o quadro de servidores fiscais, tanto de gestor quanto de auditor. Por exemplo, o gestor caiu de 2.100 para 1.200, ou seja, uma queda de 900 gestores no Estado. Isso vem precarizando de forma profunda o atendimento à população, principalmente aquelas que necessitam de atendimento, né? Aquelas que eu falo carente, porque é a população mais humilde. E hoje, atualmente, a gente assiste aí uma defasagem, uma carência de mais, embora o quadro tenha sido reduzido já de 2.100 para 1.200, hoje, provavelmente, há menos de 800 gestores fiscais, porque já tem alguns aposentados aí, embora no site consta 830, mas já aposentaram mais de 50 logo após disso, porque os dados que estão lá é de setembro ainda, de 2021. E tem sido uma leva de aposentado muito grande e parece que está para aposentar, já tem condições de aposentar pelo menos mais 30% desse contingente. Ou seja, existe uma carência muito grande de gestor e, infelizmente, as suas atribuições vêm sendo absorvidas por outras categorias que não aquelas previstas em lei. Essa é a nossa maior preocupação. Realmente, a fala do Luiz Gustavo tem fundamento, porque a gente precisa realmente trabalhar de forma digital, virtual, porque essa é a era que a gente vive, né? Mas a gente jamais pode deixar ter aquele olhar carinhoso para a população que necessita desse atendimento. E isso só é possível por meio do gestor fazendário. Isso está lá na lei, aprovado. Inclusive, a lei atual prevê justamente aqueles municípios que têm uma receita mínima de R$1 milhão de reais, não pode ser prejudicada, não pode ter sua atividade interrompida.
mas agindo de forma na contramão que prevê a legislação, o Estado vem adotando medidas de fechamento dessas unidades e deixando a população extremamente carente. Eu acho que os próprios contadores aí, o presidente da Regional da Contabilidade aqui de Minas Gerais vai poder colocar essa situação, como é que vive de forma mais precisa esse pessoal aí dessa população das cidades que precisam mesmo de atendimento. Então, essa é a minha preocupação. Então, é preciso, inclusive, ter concurso para o gestor, porque ele está com uma defasagem muito, muito grande. A própria Fazenda já percebeu isso em relação ao auditor, que não teve a mesma redução do quadro do que o gestor, que, lamentavelmente, vem tendo as suas atribuições desviadas para outras categorias em detrimento da legislação prevista. Então, o que a gente pede é isso, que pede que o Estado realmente tenha aquele olhar materno para aquelas cidades que necessitam realmente de um apoio do Estado, o que parece não é uma prioridade do governo atual. A minha fala é curta, é só isso mesmo. Um grande abraço para todos aí. Obrigado pela oportunidade. Muito obrigado, João Batista Soares, essa pessoa conhecida do Fisco. Passo, então, agora a palavra a quem se encontra aqui, da participação presencial, doutor Igor René de Souza, presidente do Sindicato de Servidores da Tributação, Fiscalização e Arrecadação de Minas Gerais, Fisco. Com a palavra, doutor Hugo René. Obrigado, deputado Virgílio, deputado Marquinho. Se me permite, deputado, eu vou quebrar o protocolo aqui e fazer uma coisa que eu não sou acostumado a fazer nas audiências públicas. Acontece que eu acabei de receber uma fotinho do meu neto assistindo, esperando. Eu vou então mandar um beijo para o Bento e para a Ana Flor. Ótimo, ótimo. Parabéns pelo neto carinhoso e que está ao lado do vovô. Acabei de quebrar também aqui o meu protocolo de presidente. Parabéns a você, doutor Hugo. E quero cumprimentar a todos, todas, e em especial um deputado federal que adora quando eu cumprimentar a todos também. Eu vou começar com uma frase do Sérgio Cortella, que ele diz que os ausentes nunca têm razão. Com todo respeito ao meu colega Luiz Gustavo, que é gerente de área na Fazenda, mas os ausentes nós sabemos quem são. E os ausentes não têm razão. Mesmo que se tivesse, eles perdem a razão ao se ausentar. E antes também de entrar ao assunto, eu quero falar aqui sobre a ação do governo em matar o sindicalismo. E quero dizer, e vou usar Luther King para mandar o recado. Luther King, ele diz que, se não puder voar, corra. Se não puder correr, ande. Se não puder andar, rasteje, mas continue com seus objetivos. E nós vamos continuar. Deputado, com a fala de fechar, evidentemente que o colega não poderia dizer que fecharia, apesar de ter mostrado uma outra perspectiva hoje, que o governo até então está dizendo que não fecharia, é uma simples questão legal, não pode fechar. Não pode fechar, porque está na lei. Lei aprovada por esta casa no ano de 2019, a Lei 23.304, artigo 34, inciso 2, item 2. Unidades de administração fazendária, cujo quantitativo será definido em decreto, que ainda não foi, depois o Nadir vai falar, garantida a existência das unidades com arrecadação tributária mensal no exercício fiscal anterior, igual ou superior a R$1 milhão. Ou seja, a lei não permite fechar. Só que o que eles querem fazer? Eles querem fechar, matar por inanição, e eu vou abordar isso. Tem uma coisa muito curiosa aqui, que eu queria citar, inclusive tem da terra de ambos os deputados presentes, das terras, né, porque Minas
muito ampla. O chefe de Diamantina, por exemplo, chefe de Diamantina, da Administração Fazendária de Diamantina, ele está em Montes Claros, 228 quilômetros, e ambos conhecem muito bem a estrada lá, que nós temos que fazer em 3 horas e meia, 4 horas. Não tem nem como ele ir e vir todos os dias, ou seja, não existe chefia. Mas o mais curioso mesmo são essas unidades aqui. Francisco Sá, Januária, Bocaiúvas, Salinas, Taiobeiras, São Francisco e Brasília de Minas. Todos os chefes moram em Montes Claros. Opa, eu errei, não são todos. É um único chefe. Uma única pessoa que não é chefe, não tem cargo de chefe, responde por todas essas unidades que eu citei. E o engraçado é que ele não tem cargo de chefe. Assim, existem algumas pessoas estranhas à Secretaria de Fazenda que têm cargo na Fazenda e não exercem função na Fazenda, por incrível que pareça, mas acontece isso. As chefias estão no limite, é uma pressão monstruosa, uma cobrança monstruosa, estão sobrecarregados. Imagina um chefe respondendo por essas unidades todas. Ele não consegue, para começar, ele não consegue visitar as unidades, ele não consegue ir nessas unidades uma vez, nem uma vez ao mês, porque é impossível, é humanamente impossível. Voltando ao assunto, o Luiz Gustavo lembrou bem, a Secretaria de Fazenda, ela não é uma das melhores, ela é a melhor, sim, do país. Nós não somos, nunca seremos contra modernização em momento algum. Isso faz parte. Nós vamos, faz parte do que está acontecendo, faz parte do mundo. O mundo mudou, e não foi só a pandemia que mudou. O mundo vem mudando, em alguns casos, para melhor. Só que existem dezenas, e ele pode checar isso, dezenas de reclamações na ouvidoria. E essas reclamações vêm exatamente do fechamento dessas unidades. Depois os contabilistas vão falar dessas necessidades. O meu grande medo é o desconhecimento da realidade do Estado. Saber que lá na ponta tem um micro empresário que não será... O micro, não é pensando no grande empresário, é aquele micro empresário. Falar que um produtor rural tem a facilidade de lá da propriedade dele emitir um documento fiscal é desconhecer a realidade do produtor rural. Existem produtores rurais de morango que não têm o smartphone. Como é que ele vai emitir a nota fiscal lá da propriedade dele? Ele vai esperar o morango que levou meses para ser produzido e perder em 2 dias, ele vai esperar perder o morango? Aí você pode me dizer, mas morango não é tributado. Isso faz com que os municípios percam a sua participação no VAF. Nós estamos ignorando a realidade dos municípios. E lembrando, já um político mineiro, a vida acontece nos municípios. Eu tenho uma... já disse aqui, nós vamos dizer, repetir novamente, que Minas são muitas, né? E eu quero frisar que nós não queremos ser o Rio de Janeiro. Só o secretário de Cultura de Minas Gerais é que acha que nós queremos ser o Rio de Janeiro. E o que acontece hoje na Fazenda é que nós temos como base a Secretaria de Fazenda de uma gestão passada do Rio de Janeiro. E o Rio de Janeiro, se nós tirarmos a capital do Rio de Janeiro, Duque de Caxias e Macaé, não sobra absolutamente nada em arrecadação. E, repito, Minas são muitas até nisso. Nós temos uma particularidade no Triângulo, com suas riquezas, nós temos o minério, nós temos o sul de Minas, o norte de Minas, todas elas, todas as regiões do Estado, com suas riquezas e particularidades diferentes. Nós representamos, Minas é um Brasil em miniatura, e nós não podemos levar isso como nós levamos o Estado do Rio de Janeiro, que não, até não tem sido modelo para nada, né? Nós temos que reconhecer. Olha só, quantas delegacias fiscais e superintendências estão sem responsáveis hoje? Nenhuma. Seria deixar essas unidades abertas, só o prédio, é a mesma coisa de nós deixarmos a delegacia, uma delegacia de polícia no mesmo município, sem policial e sem delegado. Ela vai adiantar de quê? A unidade aberta, ô Vigílio, ela funciona, ela até inibe a sonegação. Quando as pessoas, quem pensa o contrário, é só imaginar uma rodovia com radar. Se não tem radar, ninguém vai se preocupar com a velocidade.
Se está sinalizado que tem radar, o motorista vai andar preocupado só de saber que pode ter o radar. Agora, sabendo que não tem a unidade fazendária, é sim, e queira me desculpar, é sim uma possibilidade de sonegação. É a percepção de risco. Depois eu até queria saber do meu colega Luiz Gustavo, já que há uma contenção de despesa, as unidades, inclusive, hoje, o que a Secretaria de Fazenda fez foi o seguinte, avisou os municípios, só esses municípios, são 75 dos municípios, que eles não estão entre os grandes municípios, que o prédio que não fosse do Estado, a AF iria fechar, mesmo ferindo a lei. Ou o município absorveria o custo disso, ou seria fechado. Ou seja, passando o ônus para o município. E os municípios fizeram, os municípios assumiram mais essa despesa. Eu queria que ele me dissesse como é que está os dois escritórios que nós temos escritórios em Rio e São Paulo para atender contribuinte paulista e mineiro, e paulista e carioca. Esses escritórios vão fechar? Porque esses escritórios são grandes. Eles vão fechar? Ou o tratamento vai ser diferenciado dos pequenos municípios? Né? A economia é só para aquele que necessita, só para o pequeno? Só para aquela pessoa que não tem condição, só para o contabilista, para o pequeno contabilista, não os grandes contabilistas, ou vai valer também para os escritórios do Rio e São Paulo? Eu não estou dizendo que tem que fechar o escritório do Rio e São Paulo, não, viu? Deixa eu deixar claro. Estou dizendo que não pode fazer o que faz com o pequeno contribuinte mineiro, com o pequeno produtor rural, a pessoa que tem uma deficiência e precisa de uma isenção de IPVA. Estou falando desses. Estou falando daquele pequeno prefeito que não tem outra fonte de renda a não ser o VAF, que está sendo ignorado pela Secretaria de Fazenda, deixando com que esses municípios, que essas unidades venham a falecer por inanição. Eu até entendo o posicionamento do Luiz Gustavo, porque ele vem dizer o que o chefe, é um cargo comissionado, o que o chefe falou para dizer. Né? Eu acredito até que, no fundo, que ele não pense dessa forma. Hoje o João Batista já falou sobre a escassez de servidor, porque eles podem dizer, olha, não tem servidor para assumir, então só tem um jeito, faça concurso. Esse concurso que vai ter serve para assumir as chefias dessas unidades. E vou falar aqui para os prefeitos que receberam o ofício do governo, dizendo que as unidades não vão fechar, enquanto não tiver um chefe nomeado, de preferência morando no seu município, gastando no seu município. Isso não é verdade. Essa unidade vai fechar. Pode ser que não feche agora, mas após as eleições, as unidades vão fechar. Vocês têm que ficar atentos. Na fala do meu colega, ele não garantiu que vão ficar abertas. Né? Já é uma perspectiva diferente, eu digo, do que dos ofícios distribuídos até por alguns colegas dos senhores deputados. Nós temos... Os advogados precisam muito, e isso o recém-formado, e TCD é um assunto super complexo, super complexo, não tem como ele tirar dúvidas pela internet, ele precisa de um atendimento presencial. O prefeito do pequeno município precisa do atendimento presencial, ele precisa falar. O CRC, outro dia na subsecretaria, ele pediu que as unidades tivessem uma sala para que os contabilistas, e eu concordo com isso, que os contabilistas tivessem um atendimento diferenciado, porque eles representam vários contribuintes. Eles querem uma sala num lugar que não vai ter nem unidade fazendária. Então, isso para os contabilistas, e depois eu acho que tem colegas do CRC aqui que vão poder falar. O MEI e o ME, a microempresa e o microempreendedor individual, eles empregam mais de 50% da mão de obra do Brasil. O que o Estado está fazendo é penalizar esses aí, os pequenos, as unidades não existem para os grandes. Os grandes são atendidos nos gabinetes com ar-condicionado. Os pequenos é que não são atendidos. Esses que geram o emprego, os que fazem com que a economia gire. Não é o monstruoso que faz a economia girar. Quem faz a economia girar é o pobre. O pobre não investe na bolsa. O pobre gasta com comida. O trabalhador, o pequeno trabalhador, aquela associação de pequeno produtor rural, aquela associação, eles vão gastar naquela comunidade, vão gastar no município. Nós não podemos sufocar as prefeituras. E se essas unidades fecharem, é isso que vai acontecer. Hoje, esses municípios, volto a falar, dependem do VAF.
O cinto de segurança, ele só pegou por causa de uma grande campanha na mídia, há alguns anos, se as pessoas devem lembrar. A educação fiscal, que quer fazer exatamente a mesma coisa com relação à sonegação, acontece exclusivamente nas administrações fazendárias. Ou seja, nós vamos jogar fora todo o trabalho e deixar com que isso aconteça? Depois, o professor Clayton retornou, eu faço algumas outras considerações, mas são 75 AFs de administrações fazendárias com risco de fechar. Volto a falar, não existe nenhuma grande administração fazendária com risco de fechar nos grandes municípios, não existe nenhuma delegacia fiscal nos grandes municípios com risco de fechar. Só para vocês terem uma ideia, os grandes municípios têm a superintendência, um superintendente, um delegado fiscal, tinha dois, agora diminuiu para um, e uma administração fazendária. São três coisas no mesmo lugar. E o que eles estão querendo fazer? Ir lá, onde só tem administração fazendária, um servidor responsável e fechar. Na verdade, eles não estão querendo, eles já fizeram. A AF, ela não está viva, ela está na UTI, sobrevivendo com aparelhos, e eles querem desligar. Obrigado, deputado. Eram essas as minhas considerações. Devolvo a presidência ao senhor legítimo vice-presidente, professor Cleiton. Obrigado, deputado Virgílio Guimarães, pela condição. Como eu disse, nós tivemos ali na Comissão de Educação alguns projetos que eu sou relator, eu tive que então participar efetivamente. Eu gostaria, então, de convidar para as suas considerações Mauro Sérgio de Mello, presidente da Federação dos Contabilistas do Estado de Minas. As pessoas não sabem diferenciar qual que é o trabalho da Federação dos Contabilistas e qual que é o trabalho do Conselho Regional de Contabilidade. O Conselho Regional de Contabilidade, ele fiscaliza a profissão. Ele não é representativo dos contabilistas. Ele é o órgão que fiscaliza e registra a profissão. O nosso Estado de Minas Gerais conta com mais ou menos 55 mil profissionais contábeis, que esses profissionais estão diretamente ligados, né, à representatividade de 100% das empresas. Está aqui nos acompanhando, representando a Federaminas, né, meu amigo Valmir, presidente, mandei um abraço, está em Brasília, em outros compromissos, e o doutor Túlio, né, o doutor Marcelo, que representa a Federação do Comércio. Então, teoricamente, basicamente, os 100% das empresas do nosso Estado passa pelas nossas mãos, porque somos nós os responsáveis, né, por estar fazendo toda a gestão da arrecadação do Estado, resolver os problemas dessas empresas, e só nós sabemos o problema que essas empresas, que essas pessoas físicas passam, principalmente no interior, quando eles têm um problema e que a gente não consegue resolver de forma virtual. Eu concordo com a fala do Luiz Gustavo, onde ele falou que não faltou arrecadação. Não faltou arrecadação, mas falta atendimento adequado. Nós temos uma grande dificuldade, o Estado de Minas Gerais tem uma grande dificuldade no seu sistema hoje de atendimento. Nós temos empresas que são bloqueadas, têm suas inscrições estaduais bloqueadas, e nós não temos relatórios confiáveis com as pendências que essas empresas têm. Né? Eu já conversei isso com o subsecretário Luiz Cláudio. Nós não somos contrários, de forma nenhuma, à modernização e ao enxugamento da máquina pública. O que nós viemos aqui pedir é que o Estado melhore as condições de atendimento, que abra um canal direto com o contabilista, que é o principal ponto de ligação das empresas, né, com o Estado. Então, é essa a nossa fala. Eu sou totalmente favorável, os contabilistas são totalmente favoráveis à modernização, desde que seja legal, né? E ao enxugamento da máquina pública também, desde que seja legal, conforme o Hugo mesmo disse, que tem que depender de decreto. Mas a nossa fala é a seguinte, nós precisamos que o Estado melhore, né, a sua forma de trabalhar, de atender. Nós temos muitos problemas com o CIARE, nós temos muitos problemas com o ITCD, né? Os contabilistas, nós deveríamos ter um acesso mais fácil com os nossos certificados digitais de todas as empresas que nós somos responsáveis. Hoje, nós temos que entrar
empresa por empresa, com a senha das empresas, dificultando muito o nosso trabalho. Da forma que a gente poderia ter um acesso. Eu sou o contador da empresa, eu tenho a procuração dela, por que não eu ter o meu login e eu ter acesso a todas as minhas empresas lá no meu login? Hoje eu tenho que entrar empresa por empresa para poder ver os problemas que as empresas têm. E muitas das vezes, eu passei isso no meu escritório, eu sou de Uberaba, Minas Gerais, e como presidente da federação, eu tenho contato com todos o interior do estado, e o pessoal me pediu ainda, falei que estava vindo para essa audiência, o pessoal falou assim, e aí, vê com o estado quando que eles vão retomar o atendimento. Na fala do Luiz Gustavo, ele fala que em 2020, 2021, o atendimento presencial caiu muito. Caiu mesmo, a AF estava fechada. O pessoal bate lá na porta, tem um cartaz lá que só atende por e-mail ou por telefone, e muitas das vezes não atende, é demorado, não tem confiabilidade. Nós não temos um protocolo que nós mandamos um e-mail fazendo uma solicitação para regularizar uma inscrição. Você não sabe se aquilo ali chegou, se não chegou. Alguns locais respondem com rapidez, outros não. Eu tive um caso de uma transportadora em Uberaba, a inscrição estadual dela foi bloqueada 2 semanas para tentar regularizar. E não tem um relatório, o Estado não tem um relatório que traz todas as pendências da empresa. Regularizava uma parte, mandava para eles, mandava um e-mail pedindo a liberação para desbloquear a inscrição estadual da transportadora. A transportadora comprou um caminhão novo 15 dias atrás, caiu o IPVA dele ontem, e está bloqueada, continua de novo. Tem que pagar esse IPVA, senão não libera a inscrição. Então, são problemas que nós enfrentamos no dia a dia, que o Estado tem que melhorar muito no seu atendimento e abrir um canal rápido de resposta rápida para nós, né, para que nós resolvemos isso pós-Covid, porque só a Secretaria de Estado de Fazenda que não retornou até agora. Né? Então, nós precisamos, tem o nosso apoio? Sim. Né? Já conversei, o subsecretário Luiz Cláudio me ligou há um ano, mais ou menos, atrás, quando ele estava pensando nessa forma de fazer. Eu falei, secretário, subsecretário, nós não somos contrários. Vocês têm que melhorar o atendimento e dar um canal de atendimento direto e que seja de sustentabilidade ao nosso serviço. Nós perdemos clientes, eu já perdi cliente, pela ineficiência do Estado, porque o empresário não sabe que sou eu, que é o Estado que está demorando para resolver o problema dele. Para ele, eu que sou o profissional incompetente. Né? Então, isso acaba trazendo problemas para nós. Então, é isso que eu falo aqui. Até pedi, né, o presidente da mesa, para que colocasse a fala do nosso assessor jurídico, doutor Túlio César, logo após a minha fala, porque ele vai fazer algumas considerações e completar também alguns problemas que a gente enfrenta no dia a dia. Obrigado, devolvo a palavra. Eu que agradeço. Doutor Túlio, o senhor pode assumir o microfone. Enquanto o senhor vem, quero ler aqui algumas mensagens, já que se trata de uma audiência também com participação pelos canais de comunicação e de forma virtual, vocês que estão nos assistindo podem mandar suas mensagens. Ronaldo, que é de Jacinto, o que precisamos discutir é o curso Fazenda. Não existe necessidade de chefia presencial, pois os técnicos e analistas que são os executores dos serviços fazendários. De Monte Carmelo, nos chega a mensagem do Marquinhos. É assim que ele se identifica, Marquinhos. Para o produtor rural, já funciona assim há muitos anos, através do SIARE. Não justifica o fechamento das administrações fazendárias e atendimento virtual em muitos casos, pois fica muita coisa a desejar, visto as várias reclamações que temos com telefonia, companhia de energia, ficando o atendimento com o maior número de reclamações e não tendo onde recorrer. A de Monte Carmelo nos chega essa mensagem. Novamente, o Ronaldo de Jacinto e o Luciano de Montes Claros, as duas mensagens são praticamente a mesma. Deputado professor Cleito, parabéns pela iniciativa da audiência, mas infelizmente os representantes das únicas carreiras que estão presentes em todas as unidades de Secretaria de Fazenda, AF, DF e SIAT, que são os técnicos e analistas fazendários, que prestam atendimento aos contribuintes e à sociedade em geral, não estão presentes nessa audiência. Fazem parte, Luciano e Ronaldo, da diretoria fazendária do Sindipúblicos. Exatamente, aí vai
confirmar o que disse a primeira mensagem do Ronaldo. Não existe a necessidade de chefia presencial, mas aí é uma questão de revisão naquilo que estabelece a estrutura atual da Secretaria de Fazenda. Mas fica aqui meu pedido de desculpas aí ao Sindipúblicos, mas, ao mesmo tempo, por não exercerem a chefia, entendemos que a discussão ela poderia se dar em um outro momento em relação aos técnicos, em relação àqueles que são analistas fazendários e fazem um papel brilhante no serviço público aqui do Estado de Minas Gerais. Passo a palavra, então, para o doutor Túlio César Silva, assessor jurídico da Federação dos Contabilistas de Minas Gerais, a quem agradeço a participação. Bom dia a todos. Deixar meus cumprimentos à mesa, na pessoa do deputado professor Cleiton, e parabenizá-lo pela iniciativa, que é um tema muito sensível e que precisamos, de fato, do apoio desta casa e de todos os envolvidos. Deixar também meus cumprimentos àqueles que nos ouvem aqui, que nos ouvem virtualmente. Presidente Mauro, da Federação dos Contabilistas, colocou muito bem as nossas dificuldades. Venho aqui somente a complementar algumas questões. Inicialmente, eu queria fazer um paralelo que os contabilistas, talvez no cenário empresarial, foram aqueles que iniciaram a revolução tecnológica. Nos idos lá dos anos 90, digo no cenário de prestação de serviços, né, de uma terceirização de processos de negócios, especialmente burocráticos, nos quais a gente está envolvido, nós, lá nos anos 90, já passávamos por uma transformação tecnológica com o uso da informática. Já nos anos 2000, fomos os primeiros a utilizar da certificação digital, né, como apoio aos nossos clientes, no projeto SPED, que se iniciou lá com a nota fiscal eletrônica e tudo mais. Agora que certificação digital vem se popularizando no Brasil, mas para nós, profissionais da contabilidade, isso não é novidade. Sempre fomos adeptos à tecnologia e somos usuários ferrenhos, inclusive pelos números colocados, muito bem colocados pela Secretaria de Fazenda, por e-mails, por atendimentos ao CIARE, e acredito particularmente, queria até entender um pouco da metodologia, como que foi mensurado o atendimento presencial. Porque nós, especialmente do interior, e eu venho do interior, sou de Divinópolis, temos vários atendimentos presenciais que eu queria entender um pouco como que o Estado controla que eles são revestidos de um cunho de informalidade, para que chegue a esse número, a esse quantitativo. Mas, voltando ao início, eu quero dizer que já demonstra que nós, enquanto meio, os contabilistas, enquanto atividade meio, estão familiarizados com a tecnologia. Esse não é um ponto de empecilho. E sempre optamos pela tecnologia nas nossas, né, empresas contábeis, nos escritórios de contabilidade. É o nosso apoio. E, por isso, esse número tão representante de atendimento. Mas nós não podemos nos esquecer que a tecnologia, especialmente aquela tecnologia que o Estado nos dá as condições, são precárias. O CIARE é um sistema que pouco funciona, e, quando funciona, é muito lento e não nos dá segurança jurídica. Eu falo isso com consultas à Caixa Postal, que a gente vira e mexe, você pega a Caixa Postal, está toda desorganizada, mensagens que a gente não consegue ver se está no início ou se está no final. Aquilo gera insegurança jurídica para o contribuinte, especialmente para o contador, que, muitas das vezes, é aquele que fica responsável por esse acompanhamento. O EPTA é um sofrimento acessar um processo no EPTA pelo CIARE. E aí nós vamos além. O Recomeça Minas foi uma experiência muito interessante para esse processo de virtualização do atendimento que o Estado tenta colocar. E, a meu ver, uma experiência, a princípio, que nos demonstra que não é o momento. Qual é a ferramenta que o Estado nos deu para a interlocução com a administração fazendária? O e-mail. Um e-mail que o servidor do Estado barra vários servidores de e-mails dos contribuintes. E o contribuinte encaminha um e-mail para a administração fazendária e não sabe se aquele e-mail foi recebido.
e não tem um retorno se aquele meio está sendo cumprido, se existe alguma pendência. E aí, tem questões que estão afetas a prazo legal ou a prazo que o contribuinte precisa de cumprir com seu fornecedor, com seu cliente, a emissão de uma certidão negativa que existem pendências. Sequer o CIARE hoje nos dá uma consulta de regularidade fiscal do contribuinte detalhada com todas as pendências. Nós precisamos evoluir no aspecto tecnológico no Estado de Minas Gerais, mas precisamos evoluir primeiro na tecnologia. Eu acho que a questão é inversa. Nós não podemos primeiro fechar para depois testar o modelo. O modelo primeiro precisa estar muito bem estruturado para depois falarmos em fechamento das unidades da administração fazendária. Aí sim, eu acredito que o apoio não será só da FECOM, será irrestrito da grande maioria dos contribuintes, porque nós queremos é ser atendidos, e muito bem atendidos. E isso a gente quer porque é um direito do contribuinte e um dever do Estado fazer com que esse serviço chegue ao contribuinte com o menor ruído possível. Sequer hoje existem procedimentos públicos com relação à utilização do CIARE, que fique claro, um manual. Nós percebemos que a experiência de utilização das ferramentas tecnológicas disponibilizadas pelo Estado ainda são péssimas. Não dá para a gente confiar nessa tecnologia com o fechamento das administrações fazendárias, porque, ao que nos parece, o início é o fechamento daquelas do interior, das cidades menores. Depois é o fechamento do atendimento presencial nas unidades maiores. E isso seria grave para o contribuinte e gravíssimo para o contador, para o profissional da contabilidade. Eu quero fazer um parêntese aqui em qual é a função do contador. É uma função de meio. O profissional da contabilidade, ele quer pegar as obrigações impostas por lei ao contribuinte e fazer com que aquela burocracia seja suavizada, ela seja cumprida, para possibilitar, inclusive, que a administração fazendária consiga ser eficiente e eficaz na arrecadação, que a fiscalização consiga ser eficiente e eficaz na sua fiscalização. Então, nós, contabilistas, contadores, profissionais da contabilidade, precisamos, primeiro, de um atendimento especial e qualificado. E esse atendimento precisa ser humanizado. Ele, muitas das vezes, precisa de ser pessoal. Talvez por falhas de procedimentos da própria administração fazendária, que falta um padrão de atuação. Muitas das vezes, o padrão de atuação de um município do norte de Minas é muito diferente do município do sul de Minas. E aí? Como que a gente fica nessa situação? E aí fecha tudo e leva para uma realidade da capital? Então, eu acredito que, no momento, nós precisamos de um modelo híbrido. Esse modelo híbrido é continuar firmes no atendimento presencial, que sempre foi o diferencial da administração fazendária, sempre fomos muito bem atendidos presencialmente, para que, depois que todas as ferramentas do Estado estejam, de fato, dando aos usuários, especialmente aos profissionais da contabilidade, a segurança operacional e, sobretudo, a segurança jurídica, porque estamos falando da administração pública e temos que seguir os princípios norteadores estampados lá na Constituição Federal, no artigo 37, e a legalidade é um deles. Então, a segurança jurídica está sobretudo. E percebemos, e aí vai algumas das questões que nós verificamos no Recomeça Minas, o contribuinte chegava ao nível de ter que encaminhar um e-mail com requerimento de parcelamento, diligenciar para ver onde é que esse e-mail caiu e se caiu, e como é que faz isso? Muitas das vezes, nem o atendimento pelo telefone não estava acontecendo. E aí, depois, suponhamos que, no melhor dos cenários, deu tudo certo, haveria uma ligação para o contribuinte que, agora que já foi avaliado, ele tinha que ir lá e levar toda a documentação presencial. Então, ainda que pensemos em tecnologia, nós precisamos de atualizar as normas de regência do Estado, que, inclusive, não aceita sequer um documento assinado com certificação digital. Não há previsão legal para isso. Então, como que eu vou falar em implementar uma tecnologia de atendimento não presencial se eu sequer tenho uma plataforma robusta que aceitam requerimentos no formato digital?
Nós vamos tratar isso por e-mail, sem resposta ao contribuinte, com um sistema falho, tal como é o CIARE? Eu acho difícil da administração fazendária ter o apoio dos usuários, e especialmente dos profissionais da contabilidade, nesse momento. Mas nós deixamos o nosso restrito apoio ao modelo híbrido, para que a gente possa validar o processo e, depois de validado, vamos pensar em quais situações podemos melhorar e se existem situações que o atendimento presencial não é mais necessário. Essas são as nossas pontuações. E deixo aqui o meu agradecimento à oportunidade de dialogar um assunto de tanta relevância aos contribuintes e também ao Estado, que eu tenho certeza que está buscando meios de melhorar o atendimento. Então, se é para melhorar, vamos primeiro aperfeiçoar o modelo existente para depois alterá-lo. Muito obrigado. Nós que agradecemos, doutor. Parabéns pelas colocações. E uma frase que foi dita pelo senhor, que eu acho que é a mais importante de todas, e nós fazemos o apelo para que a Secretaria da Fazenda ouça. Estão fazendo uma inversão, fechando primeiro, ou a tentativa de fechar, para colocar a tecnologia. Por que não, primeiramente, fazer com que haja uma modernização tecnológica e depois, quando as pessoas estiverem afeitas, íntimas de um processo que é novo ou que tem, pelo menos, a expectativa de ser inovador, de modernização, aí sim terem justificativa para fazer uma transformação que é tão brusca na vida do mineiro, principalmente daquele que está no interior, daquele que está em cidades que são de difícil acesso e que hoje a administração fazendária ela se transformou em algo do cotidiano importante na vida de tantos contribuintes. Muito obrigado pela fala, pela contribuição muito sensata e que a Secretaria da Fazenda a ouça, porque a contribuição ela foi perfeita. Muito obrigado. Eu que agradeço. Quero convidar aqui para a sua fala o Nadir Gonçalves Júnior, presidente da Federação Brasileira de Sindicatos das Carreiras de Administração Tributária da União. Doutor Marcelo, convidar o senhor para sentar aqui. O deputado Virgílio Guimarães não vai retornar. Com a palavra, então, o senhor Nadir, para suas considerações. Bom dia a todos e todas. Cumprimento aqui a mesa em nome do deputado professor Cleiton, a quem a Febra Fisco agradece imensamente por ter viabilizado essa audiência pública solicitada pelo Sinfaz Fisco, nosso sindicato filiado aqui de Minas Gerais, a quem agradeço também pelo convite para estar aqui debatendo esse importante tema, que é a tentativa de fechamento de inúmeras administrações fazendárias no Estado de Minas Gerais. Como representante de uma federação, nós temos conhecimento desse tema a nível nacional. E é por isso que estamos aqui, para trazer a visão dos demais estados, de como isso é tratado nos demais estados do Brasil. Será que todos seguem essa receita neoliberal do governo de Minas Gerais? Será que todos os estados estão fazendo a mesma coisa? Será que todos consideram grandes municípios, como os de Minas Gerais, como pequenos municípios? Isso é importante dizer, porque Minas Gerais tem 852 cidades, cabe dentro de Minas Gerais diversos
estados brasileiros poderiam se juntar dentro de Minas Gerais. E é engraçado como aqui costumam reduzir a importância das nossas cidades, chamando as cidades de pequenas cidades. Em outros estados da federação, cidades muito menores do que estas de Minas Gerais são consideradas grandes cidades lá. E cidades que têm delegacias, delegacia de polícias, que têm Ministério Público, que têm comarca, que têm administrações fazendárias, todas elas, ninguém abre mão de ter uma administração fazendária. Ah, mas são estados atrasados, que não são informatizados. Não é verdade. Não é verdade. Né? Hoje, todos os estados têm acesso à internet, todos os estados têm acesso à informatização, todos os estados dão importância à sua arrecadação própria. É por isso que, nesses estados, eles não abrem mão de ter posto fiscal, de ter administrações tributárias para tratar de suas questões, dos seus recursos próprios. Minas Gerais, em que pese, né, o nosso secretário dizer que foi a Secretaria de Fazenda de Minas Gerais foi eleita a melhor Secretaria de Fazenda do Brasil, nós temos sérias críticas a esse posicionamento. Como que foi feito? Foi feita essa análise, essa avaliação, né? Porque dentro das unidades fazendárias, né, conversando com o presidente Hugo e alguns colegas aqui do Fisco de Minas Gerais, não se teve notícia de pesquisa alguma lá perguntando como que eram as condições de trabalho dentro dessas secretarias. Ao contrário, nós temos informações de tratamento desumano aos servidores do Fisco de Minas Gerais, aos gestores fazendários que deveriam estar gerenciando essas 80 unidades que estão ameaçadas de fechamento, né, e que, quando o prefeito vem ao gabinete do secretário, né, reclamar, oh, eu estou vendo aqui nas redes sociais que vai fechar a F de minha cidade, o povo não quer que feche. Aí eles respondem, inclusive dão um ofício para ele, leva lá e mostra que você esteve aqui e que nós dissemos que não vai fechar. Eles dizem isso, gente, mas, infelizmente, não cumprem o que falam, porque ele não sai de lá daquele gabinete com a nomeação de um chefe para a unidade fazendária dele. Ele não sai lá daquele gabinete com a promessa de que o quadro funcional daquela administração fazendária, que deveria ter 10 servidores, que deveria ter um gestor fazendário gerenciando a unidade, não vai ter esse concurso. Né? Ele não sai lá com a promessa de que o quadro que era de 2.100 gestores fazendários, que depois virou 1.100, e que agora, né, o nosso colega auditor fiscal, João Batista, mostrou que são 900, mas que já tem 300 que podem se aposentar, que estão só 600. Como que nós vamos poder dar o atendimento de analista para as demandas que nosso presidente da Federação do Comércio falou, que nosso colega advogado solicitou, fazer as análises e dar a resposta? Porque muitos serviços são automatizados, é verdade, e o Sinfas Fisco, como a Febra Fisco, não são contrários à modernização. Né? Já estivemos em reuniões com o subsecretário da Receita Estadual, tivemos a oportunidade de dizer isso para ele. Não somos contrários à modernização, à informatização de trabalho, mas entendemos que, onde houver problemas, há que ter uma autoridade tributária para resolver o problema do contribuinte com rapidez. E isso
é o que nós não temos. Os contadores aqui, né, já disseram, manda um e-mail, estou com um problema urgente aqui na empresa, está bloqueado por isso, eu não sei por quê, qual que é o motivo. Aí, esse e-mail ele vai ficar numa fila, ele não está sabendo que o conteúdo dele é urgente. Né? Ele no judiciário, quando você vai lá, você tem um pedido de liminar, que ele fura a fila e passa e chega no juiz para o juiz apreciar. Na Secretaria de Fazenda não tem essa questão da avaliação de urgência. O pedido entra lá, ele entra numa fila. Quando ele chegar, é que ele vai ser analisado. E aí, ainda veio aquela questão que o próprio secretário, né, na sua fala, disse, um servidor lá de Nanuque, ele não falou Nanuque, falou outra cidade, só que eu não lembro, mas me lembrei de Nanuque, pode resolver um problema aqui de Belo Horizonte. Pode, está capacitado para isso. Mas ele está tão distante, isso é tão frio, ele só está olhando papel, né? Ele não teve o contato com a pessoa que está ali solicitando essa demanda. Então, isso é muito frio, isso é muito difícil. Nós precisamos que as unidades tenham as pessoas e que o contribuinte possa se reportar à sua autoridade local, da sua cidade. Ele tem esse direito, ele contribui, o recurso dele contribui para manter as atividades do Estado. E por que ele não pode ter o atendimento ali? Ele vai ter que ser atendido por alguém lá de outro lugar do Estado que não o conhece, que não sabe da sua realidade, que não sabe da realidade daquele lugar. Eu posso dizer isso, gente, porque já trabalhei, sou servidor do Estado de Minas Gerais também, já trabalhei no Noroeste de Minas, que é um lugar enorme, grande, as cidades estão muito distantes umas das outras. E os contribuintes, quando trocavam um delegado fiscal da delegacia de Patos de Minas, que é muito distante, eles tinham um enorme problema, porque a pessoa, às vezes, vinha de outra realidade, que não era aquela do local, até que ele começava a entender que a distância era enorme, que ele saiu, dirigiu 150 quilômetros para estar numa unidade fazendária, aí, a hora que chegou lá, o cara, não, eu não posso te atender hoje, você volta dia tal, né? Então, assim, isso demonstra o quê? Demonstra que é necessário ter a autoridade ali próxima, que conhece a realidade. Então isso é uma das coisas que não é possível você substituir com a automação, né? A automação ela é bem-vinda e ela é possível para os casos ordinários, aqueles casos em que ela é resolvida por si própria. Como hoje nós temos a possibilidade, o contribuinte entra lá, emite o DAE, ele próprio paga. Mas, quando tem algum problema, é preciso ter um analista que a pessoa converse. Ah, não, mas isso não tem problema, não. Você pega o telefone e liga lá. Eu vou dizer para vocês, eu que sou servidor da Fazenda, eu que tenho... Né, que sou do sindicato, sou da federação, que tenho condição de ligar e fazer contato, quando eu tento ligar para a administração fazendária, para falar pelo telefone da administração fazendária, eu não consigo falar com as pessoas. Aquele negócio toca, vai para um lugar, vai para o outro, aí as pessoas estão de home office, você não consegue falar. Então, não é muito simples assim, não é tão simples como o nosso secretário coloca. E aí eu gostaria de voltar, né, um pouco com a questão das condições de trabalho desses servidores que estão nessas unidades agora. O presidente Hugo citou o caso de chefe da AF no Norte de Minas, que mora na cidade de Montes Claros e responde por 6 unidades. Aí o nosso secretário fala, não, a sua AF não está fechada, não, ela está funcionando lá, a AF virtual, beleza, tudo funcionando. Mas não é verdade. Eu recebi aqui há pouco, vou até fazer uma leitura,
porque o colega me mandou e falou assim, não, fale isso lá, porque é importante. Ele disse assim, ó, precisamos de uma definição urgente para isso. Ou se nomeia os chefes, ou fecha as unidades definitivamente, porque do jeito que está, vai sair muito gestor com problema de saúde. Cada vez menos servidores para atender os serviços e os chefes das AFs segundo nível tendo que responder à distância e com o mínimo de servidores nas AFs de terceiro. Está insustentável essa situação. Isso aqui é um dos que nos disse, mas nós recebemos esse tipo de reclamação todos os dias. Se fôssemos regido pela CLT, muito provavelmente o Estado ia ser condenado por impor a situação de trabalho escravo aos seus servidores. Ah, você está exagerando. Pode dizer que eu esteja exagerando. Não é verdade. Como que você concebe contratar um servidor para prestar serviço numa uma determinada unidade fazendária, e aí depois você pega e fala assim, não, mas você vai trabalhar também fazendo a atividade daquela outra, e daquela outra, e daquela outra, e se você for hábil, muito rápido, e conseguir desenvolver todos os seus processos com maior rapidez, aí você recebe mais. Quanto mais você trabalha, mais você recebe. E aí a carga aumenta em cima daquele servidor. Então, isso é muito algo muito injusto, e o professor Cleito foi muito importante aqui, a fala dele, ele disse o seguinte, nós precisamos que a secretaria ouça, e a Secretaria de Fazenda de Minas Gerais não quer ouvir, simplesmente não quer ouvir, não quer ouvir o presidente Hugo, né, não quer ouvir os demais dirigentes sindicais. Por quê? Porque não pode ouvir o outro lado, não pode ouvir o contraditório, e isso é uma premissa que todos, o grande administrador, precisa ter, a capacidade de ouvir, até para que ele possa implantar as suas políticas com maior suavidade, porque o sindicato pode ser um parceiro, ajudar no convencimento dos colegas. Mas o presidente Hugo me fala que tenta conversar com a administração sobre a realização do concurso público para o cargo de gestor fazendário, pelo menos para complementar os 1.100, que foi reduzido de 2.100 para 1.100, e não consegue. Simplesmente isso, eles não ouvem. E a realização desse concurso é para atender o sindicato? Eles vão trabalhar lá no sindicato? Óbvio que não. É para viabilizar a abertura das AFs que a lei disse. O Hugo disse muito bem aqui. Né, a lei de Minas Gerais fala que o quantitativo de unidades de administração fazendária será definido em decreto, garantida. Não está falando que poderá, não. Está falando que está garantida a existência das unidades com arrecadação tributária mensal no exercício fiscal anterior igual ou superior a R$ 1 milhão. R$ 1 milhão, R$ 12 milhões por ano. Uma cidade que tiver arrecadação de R$ 12 milhões por ano estaria garantida o mínimo para ela, que é uma unidade de administração fazendária. Um chefe de administração fazendária, três técnicos, analistas ali, funcionaria essa unidade. Ah, mas tem alto custo, um aluguéis, não sei o quê. Imagine vocês uma empresa que faturasse R$ 1 milhão por mês. Quanto ela não gastaria na sua infraestrutura? Quantos funcionários ela não teria para faturar R$ 1 milhão líquido por mês? Pelo menos ela deveria ter uns 100. A estrutura dela, provavelmente, ela gastaria uns 200 mil. E uma administração fazendária não gastaria nem 20 mil reais para ela funcionar no interior desse. Então, nós precisamos conversar. Precisamos tratar esse assunto com seriedade, ouvir o povo de Minas Gerais.
né, que os recursos pagos pelos contribuintes retornem para a sua cidade, a cidade onde ele mora. Por que que o contribuinte de uma cidade menor, ele é um contribuinte de segunda categoria, que ele tem que sair da sua cidade, dirigir 100, 150 quilômetros para poder ir numa cidade maior para resolver o seu problema, diferente daquele que mora lá naquela cidade? Não é justo, não é verdade. Então, eu me alio aqui à fala do professor Cleito, espero que a Secretaria de Fazenda de Minas Gerais tenha sensibilidade e possa chamar os seus deputados para conversar a respeito desse assunto, de como colocar em prática o que está previsto na lei. Por que que a Secretaria de Fazenda ainda não editou, né, o decreto que prevê a unidade fazendária em cada município que arrecade mais de R$1 milhão? Eu não tenho servidores, por que que ainda não providenciou a realização do concurso para poder botar essas pessoas e cumprir a lei? Gente, nunca vi falar um negócio desse, que tem uma lei vigente, aprovada por esse próprio governo, e eles não dão aplicação a ela e não acontece nada. Ninguém é penalizado por deixar de cumprir a lei, e, ao contrário, eles vão na contramão. Eu vou fechar a unidade, não quer saber o que que a lei diz. A lei diz que não pode fechar, ué, por que que eles estão tomando essa medida? Então, eu gostaria aqui de, já finalizando, porque eu sei que tem mais gente para manifestar, eu gostaria de solicitar, deputado professor Cleiton, que, se votasse aqui, se possível, um requerimento solicitando a realização de concurso para suprir as AFs de seus gestores fazendários para cumprir a lei e viabilizar a abertura das administrações fazendárias em cidades com mais de R$1 milhão de receita por mês. E outro requerimento para que o governo edite o decreto regulamentando, criando e instalando as AFs em todas as cidades que arrecadam acima de R$1 milhão por mês. É isso. Muito obrigado, deputado. Nós agradecemos. A nossa consultoria vai preparar os dois requerimentos. Mas, para quem está acompanhando essa audiência, a lei a qual o Nadir se refere, ela foi votada aqui logo no início dessa legislatura, no início desse governo, quando chega aqui para nós a lei da reforma administrativa, a lei 23.304, de dia 30 de maio de 2019, estabelece a estrutura orgânica do Poder Executivo do Estado e outras providências. E no seu item 2 diz o seguinte: compõe a estrutura básica da Secretaria de Estado da Fazenda, além do previsto nos incisos 1 a 5 do parágrafo 1º do artigo 18, unidades de administração fazendária cujo quantitativo será definido em decreto, garantida a existência das unidades com arrecadação tributária média mensal no exercício fiscal anterior, igual ou superior a R$1 milhão. Vladir, só para reforçar um pouco a sua fala, eu também concordo que nós temos uma fiscalização exemplar, que o que a Secretaria de Estado da Fazenda, através dos seus servidores de carreira, fazem é tirar leite de pedra. Vide, inclusive, o aumento da arrecadação nos tempos de pandemia, graças àqueles que estão lá na ponta. Agora, poderia ser muito melhor. Quando você fala da questão do trabalho escravo, e trabalho escravo não é um exagero, você imagina o seguinte: um auditor ser responsável por 7.500 empresas. Nós temos notícias disso. Eu conheço gente, doutor, que trabalha dessa forma, se responsabiliza por 7.500 empresas. Humanamente, isso é quase que impossível. Então, se tem um setor... na verdade, no Serviço Público de Minas Gerais, nós temos aí um déficit de servidores de carreira
em vários deles. Mas tem um setor que precisa urgentemente de concurso e precisa urgentemente de novos servidores, é exatamente a administração fazendária, que é quem traz o dinheiro para o Estado. Né? Então, somos totalmente apoiadores aí desse requerimento, solicitando à Secretaria de Estado da Fazenda a sensibilidade em relação a essa questão dos concursos públicos. Nós temos aqui algumas mensagens que chegaram de Três Pontas, da querida Três Pontas, no sul de Minas, a Lidiane. Quando se fala que as administrações fazendárias são as únicas que não retornaram ao trabalho presencial, é preciso dar nome aos bois. Trabalho na administração fazendária de Três Pontas, que está na regional de Varginha, e retornamos ao trabalho presencial desde agosto. É mentira grande, porque, pelo menos aqui na regional, o contribuinte ficou prejudicado. Fizemos das tripas coração para atender todos da melhor forma possível. Vem também a mensagem de Além Paraíba, do Dirley, e do Pacelli de Miradouro. São mensagens parecidas com as anteriores, mensagens falando da ausência aqui de representantes das carreiras de técnicos e de analistas fazendários. Quero convidar para a sua participação o doutor Freitrich Augusto Ribeiro, assessor jurídico da Federaminas. Bom dia. Cumprimento aos membros da mesa, através do nosso querido deputado, professor Cleiton. Obrigado pela oportunidade. Obrigado também, senhora Janice, por ter nos oportunizado a participação nessa audiência pública. E parabenizar o deputado pela oportunidade da palavra, colocar em público. E hoje, representando a Federaminas, gostaria apenas de fazer um pequeno acréscimo aos antecessores, que muito bem se pronunciaram sobre a questão atinente às administrações fazendárias. De fato, elas são essenciais, elas são importantíssimas para a nossa atuação profissional, enquanto advogados, contadores, administradores. Elas permitem que, de alguma forma, a gente tenha uma relação fisco-contribuinte mais estável e também alcancemos a solução aos problemas. Penso que o público atendido pela administração fazendária são três. As grandes empresas, e essas existem diversos problemas que precisam ser tratados, e muito recorrentemente temos a necessidade de tratar esses problemas complexos diretamente com um atendimento presencial. Aquele público composto aí pelas médias e pequenas empresas, que também demandam atendimento da administração fazendária para orientações, direcionamentos. E, por fim, aquela população que também não tem o acesso à informação e também nem mesmo a instrução para se utilizar dos meios tecnológicos para ter acesso às informações prestadas pelo Estado. Portanto, a administração fazendária, principalmente nos municípios do interior, se torna não só necessária, mas essencial, até mesmo para que o Estado possa cumprir a sua função de levar os serviços públicos a todos os cidadãos. Bom, nesse contexto, só queria acrescentar mais um tópico, que é a finalidade preventiva que as administrações fazendárias trazem para os contribuintes, que é a oportunidade de discutir, debater determinado assunto e buscar a melhor aplicação da legislação tributária ao seu caso concreto. E isso é algo essencial até mesmo para prevenir o contencioso administrativo. E a gente sabe que o contencioso importa em custos. Então, a partir do momento que a gente tem o fechamento de administrações fazendárias, não necessariamente isso vai se refletir em uma redução de custo para o Estado, uma vez que a gente pode ter também, de outro lado, um crescimento do contencioso ou embaraços na aplicação da legislação e da norma tributária. Então, diante de todos esses aspectos, mais uma vez agradecer pela oportunidade. A participação da Federaminas é sempre também no intuito de buscar a racionalização do Estado, a minimização dos custos, mas a gente não pode fazer essa modificação ou buscar essa racionalização financeira em detrimento ou em prejuízo das pequenas e médias empresas e daqueles que mais necessitam desse acesso.
Obrigado pela palavra e um bom trabalho, um bom dia a todos. Obrigado, doutor. Leve as nossas considerações, a nossa reverência à tão importante instituição e o agradecimento também à Federaminas por ter lhe enviado aqui para também transmitir qual é a opinião da Federaminas em relação a esse assunto que estamos debatendo. Muito obrigado. Com a palavra, doutor Marcelo Nogueira de Moraes, que é assessor jurídico da Federação do Comércio de Bens e Serviços do Turismo e Turismo de Minas Gerais, a FEComércio. Obrigado pela presença, doutor. Nós que agradecemos, deputado, a quem primeiramente cumprimento em nome da Federação do Comércio, pedindo as excusas aí pelo nosso representante Glenn, que teve um imprevisto, não pôde comparecer a essa audiência pública, que entendemos que é de suma importância. O debate, a busca por soluções, a possibilidade de todos que, porventura, tenham algum aspecto ou algum tipo de situação que necessita ser escutado. Então, parabenizar aí o deputado pela disponibilidade e por nos possibilitar estar aqui na casa de todos, na Assembleia Legislativa, para poder trazer as nossas considerações. Acho que um ponto que é muito importante, creio que todos nós somos favoráveis, com a racionalização dos custos, a diminuição do Estado, a busca por diminuir o tamanho da máquina pública, mas isso, como muito bem dito pelos que me antecederam, estando até a fala do doutor Túlio, nosso ilustre amigo presidente Mauro, da FECOM, ela demanda uma análise um pouco mais complexa. Será que hoje temos estrutura tecnológica capaz para suprir esses atendimentos? Será que efetivamente, nesses pequenos municípios, os contribuintes terão a condição de serem atendidos de forma que devem ser para sanear aí as suas dúvidas, os seus problemas, como colocado pelo representante da Federaminas, Fraixo, me desculpe se eu errei o nome, é mais complexo, o atendimento e a busca pela solução ali que, em inúmeras oportunidades, o atendimento pessoal é muito importante, porque ali o contribuinte tem a possibilidade de levar a sua realidade e a fiscalização tem a possibilidade de tirar até as dúvidas sobre o que aconteceu naquela operação, o que está acontecendo. Isso são situações muito importantes. Claro que nós sabemos que a tecnologia pode suprir, talvez isso, sei lá, um canal de atendimento onde a fiscalização atenda ali de forma online, presencialmente ali, de forma ao vivo. Temos ferramentas? Temos. Mas isso hoje está disponível, isso hoje já foi testado. Os contribuintes têm acesso na ponta a alguma ferramenta que possibilite a ele entrar em contato? Acho que um exemplo citado pelo Túlio, quando nós tivemos aí a questão do parcelamento esse ano, acho que ele é muito feliz no que diz respeito ao atendimento por e-mail. Nós temos aí uma dificuldade muito grande, porque nós sabemos efetivamente que, por segurança de tecnologia, alguns e-mails não são recebidos pela secretaria, porque tem ali alguns filtros, os firewalls ali, que impedem ali, inclusive, o recebimento. Será que nós temos essa estrutura? O CIARI hoje, ele tem a condição de atender ao que o contribuinte precisa e ao que a fiscalização também precisa, porque eu acho que quando a fiscalização ela recebe os dados, ela recebe ali as consultas dos contribuintes, ela recebe ali as perguntas, acho que ela tem a condição de avaliar e ver se realmente aquela situação está certa, está errada, qual que seria a melhor forma de orientar o contribuinte. Então, a comunicação ela é muito importante. Então, se não tiver uma comunicação clara, objetiva e efetiva, algo que pode, infelizmente, ao invés de trazer um benefício, trazer situações piores, aumentar o contencioso. E acredito que não é isso que o Estado quer. O Estado quer trazer ferramentas, quer trazer mecanismos aí que possam ajudar e que devam ajudar. Mas também acredito que esses mecanismos devem ser avaliados antes
de encerrar os atendimentos presenciais. Né, porque é muito inseguro para o contribuinte entender que, a partir daquele momento, ele não vai poder ter ali o atendimento presencial sem antes sequer ter o conhecimento de como que vai ser o atendimento virtual ou, né, qual ferramenta que vai ser utilizada, onde ele poderá utilizar. Nós temos conhecimento aí, né, de várias ações, de outras fiscalizações, falando até da União, quando a Receita Federal, por exemplo, utiliza de estruturas de municípios, de próprias prefeituras e de algumas entidades que têm algum tipo de parceria para fazer esse atendimento, igual a OAB tem aqui em Belo Horizonte, né, um centro de atendimento. Será que seria possível verificar também essas inúmeras possibilidades que poderia trazer, né, uma eficiência muito maior a um custo que acredito que seja bem menor, né? Então, acho que são situações que devem ser avaliadas, né, que nós acreditamos que pode, né, contribuir, e, como muito bem destacado pelo presidente Mauro, nós não somos contra nenhum tipo de avanço de tecnologia, de redução do Estado, mas precisamos que isso seja feito de uma forma estudada, de uma forma, né, que efetivamente garanta que os atendimentos sejam realizados de forma efetiva. Então, basicamente é isso, deputado, a Federação do Comércio está à disposição dessa casa, né, pra, e do Estado, é claro, né, para tratar sobre o tema. E, novamente, aí, muito obrigado pelo convite, pela disponibilidade aqui do Momento de Fala. Nós que agradecemos, doutora. A FEComércio, sempre parceira da Casa do Povo, parceira da Assembleia, e muito importante, nós ouvimos o que pensa a FEComércio em relação a essa questão. Eu costumo dizer que a pandemia mostrou o que dá certo e o que não dá certo. E uma das coisas que a pandemia mostrou que não dá certo é uma modernização demais, uma modernização de forma abrupta, sem que antes as pessoas elas sejam preparadas para isso. A gente está deparando, tirado as devidas proporções, com uma discussão dentro da CPI, da CEMIG, acerca da mudança do atendimento, daquele atendimento que era feito por pessoas para atendimento feito por robôs, que está no escopo da contratação da IBM. Com isso, sem que fosse feito um estudo prévio, sem que as pessoas fossem preparadas, nós recebemos o índice ANEEL de insatisfação do cliente, que é o maior da história da Companhia Energética de Minas Gerais. Faço essa comparação porque, quando nós publicizamos que teríamos essa audiência, mensagens nas redes sociais de várias partes do Estado se referindo à dificuldade que as pessoas tiveram para lidar com a tecnologia quando chegavam na porta das AFs e as AFs estavam fechadas, o atendimento estava ocorrendo de forma virtual, porque nós temos um povo que é muito simples no nosso interior do Estado. É preciso conhecer o interior do Estado, preciso andar pelo interior do Estado. É preciso saber das nossas mazelas e das dificuldades que a nossa população tem. Por isso, Luiz, mais uma vez, o apelo aqui dessa casa, porque eu falo em nome de vários deputados que representam o interior do Estado e que estão, como o nosso povo se encontra, apreensivos com essa possibilidade do fechamento de 80 administrações fazendárias. Quero, então, passar para alguém do interior agora também. João Antunes Machado, gestor fazendário da administração fazendária de Montes Claros, que vai contribuir de forma virtual com essa nossa audiência. Obrigado desde já, João, pela sua presença e participação. Bom dia, prezados senhores, senhoras, colegas da Receita Estadual, autoridades presentes, deputados, ouvintes. Muito obrigado, senhor senador. É com enorme prazer que me dirijo a vocês. Eu sou João Antunes Machado, sou gestor fazendário há mais de 34 anos
na Receita Estadual, desde os quais 30 anos eu prestei serviço nas AFs, como chefe de AF, Salinas, Taubeiras, Francisco Sá, Monte Azul, Bocaiúva, e atualmente eu estou prestando serviço na AF Montes Claros. Serei breve. Eu não poderia deixar de enaltecer a iniciativa desta casa, que demonstra sensibilidade e a necessidade para questões tão relevantes para a comunidade. Vocês, representando a Assembleia, são pessoas que respondem por aqueles que não têm vez e não têm voz por parte do poder público, principalmente a sociedade que busca um serviço nas administrações fazendárias. E nós, gestores fazendários, que também somos blindados pela alta cúpula da Fazenda Estadual. É necessário a presença do chefe da AF no município, pois inibe a concorrência desleal. É um vigilante da arrecadação de impostos dos municípios e do Estado. É no dia a dia que se constrói a arrecadação dos impostos e também a prestação dos serviços. Nós sabemos que a arrecadação, principalmente do município, vem através do ICMS e do IPVA, que é extraído o ICMS extraído da apuração do VAF, que é o valor adicionado que cabe a cada município. Também é o chefe da AF, no seu dia a dia, que orienta os funcionários, que na maioria são servidores municipais e contratados, realizar um trabalho aos seus usuários de qualidade, satisfação e eficiência, tanto no serviço imediato, nas orientações tributárias, que são muito complexas. As administrações fazendárias prestam serviço a quem? Ele presta serviço aos empresários, aos contadores, aos advogados, aos produtores rurais, deficientes físicos, contribuintes do ICMS em geral, para os cartórios, proprietários de veículos, taxista, qualquer cidadão que queira emitir uma nota fiscal, também presta serviço de restituição de impostos e taxas estaduais pagos indevidamente. O nosso público é um público muito simples, e nós também temos o atendimento ao público em geral. Quais são os principais serviços prestados pela AF? O ITCD, que ele é muito complexo, precisa sempre de orientação para o contribuinte, certo? Muitos nessa pandemia até me ligaram no meu celular pessoal, querendo informações por causa da complexidade que é o ITCD. O ICMS também, que é um imposto muito complexo. IPVA, então temos várias modalidades de serviço prestado ao contribuinte, imunidade tributária, órgão público, isenção de ICMS para IPVA, para deficiente físico e taxistas, restituição, né, para aquelas pessoas que pagam devidamente, emissões de notas fiscais o tempo todo para os produtores e o público em geral, atendimento a parcelamentos. Eu gostaria de enfatizar que as administrações tributárias monitoravam e tinham controle dos contribuintes constantemente para aquela inadimplência, omissões, na entrega de documentos, entendeu? Evitando até o bloqueio de várias inscrições estaduais que aconteceu nessa pandemia, às vezes não era cobrada, e muitos contribuintes tiveram suas inscrições estaduais bloqueadas, gerando um transtorno. Várias pessoas me ligando, falando assim, meu caminhão está parado aqui carregado de carvão. Isso traz o quê? Traz prejuízo tanto para o erário público como para o contribuinte. Várias pessoas, postos de gasolina, às vezes não entregaram a DAP, entendeu? E aí ficou vários meses, bloquearam as inscrições. Tudo isso traz prejuízo para o contribuinte. Com o fechamento das AFs e da pandemia, o que aconteceu? Foi instituído os núcleos nas repartições fazendárias, que na realidade não funcionam, pois a maioria dos funcionários são servidores municipais e contratados, e não estão qualificados e preparados para tais funções. E ainda é exigido da alta cúpula da Fazenda que os servidores estaduais atualmente, os gestores comissionados,
assumam 3, 4, 5, até 6 AEPs aí. Isso é humanamente impossível, né? Só porque eles têm cargo e comissões, muitos se sujeitam a fazer isso até hoje, que isso representa muito por causa do cargo. Com isso, quem fica prejudicado? A sociedade, que pensa estar recebendo um serviço de qualidade, mas, na realidade, esses serviços são realizados por servidores contratados, servidores municipais, que, na maioria das vezes, não estão aptos a prestar um serviço de qualidade. Eles não foram preparados para aquilo. A última AEP que trabalhei, em Bocaíba, por exemplo, é uma AEP que arrecada entre 10 a 20 milhões por mês, e é prédio próprio, e tem uma despesa que não chega a R$ 1.000. Eu sou funcionário lotado em Montes Claros, eu prestava serviço lá, entendeu? Então, por fim, pelos motivos aqui exposto, estou convencido de que o poder público não pode permitir o funcionamento capenga, acéfalo, de uma repartição pública tão importante e imprescindível para a comunidade e o contribuinte, razão principal da sua existência. Agradeço por contribuir com esse evento. João Antônio Massad, sou gestor em Montes Claros. Muito obrigado a todos. Nós que agradecemos a sua participação. Eu vou suspender por alguns minutos essa nossa audiência para ir ao plenário para essa votação polêmica, talvez a mais polêmica dos últimos tempos aqui na Assembleia. E a gente já retorna com os trabalhos. Decretada a situação de calamidade financeira do Estado. Daí para frente, não foi possível mais a realização de concursos públicos. Em 2005, foi o nosso último concurso para auditores, 100 vagas. 2005 ainda, e 2007, fizemos concursos para gestores, 800 vagas. De lá para cá, isso não foi possível. Então, tão logo seja permitido, ou por modificação da lei de responsabilidade fiscal, que eu acredito que não ocorra, ou pelo Estado sair da situação de calamidade financeira. Isso acontecendo, o concurso ele será possível. A nomeação das chefias das unidades, no início desse governo, nós recebemos orientação para fazer um corte em todos os cargos comissionados. E assim o fizemos, inclusive nos cargos ocupados por gestores e auditores. Delegacias foram modificadas. O próprio decreto que foi citado por Vossa Excelência, o 23.304, modificou o número, reduziu o número de delegacias fiscais, já pensando nessa condição de termos que fazer a redução dos cargos comissionados. Então, essa questão do concurso público, inclusive falo para os colegas da Fazenda, tem sido um apelo dos nossos superintendentes. Porém, estamos impedidos por lei, sob pena de violar a lei de responsabilidade fiscal, de realizar esses concursos públicos. Mas eu espero que em breve a gente consiga superar essa situação. Gostaria de destacar também a situação das unidades e do número de municípios que nós temos. Nos nossos 853 municípios, nós temos 149 administrações fazendárias, ou seja, 704 municípios não são atendidos por unidades fazendárias. Não, são sim. Nós temos os SIATs, ao todo 527. O SIAT, ele está dentro da estrutura da Secretaria de Estado de Fazenda. Inclusive, nós, com esse SIAT, nós mantemos uma perfeita integração com a prefeitura, com a municipalidade, que está muito próximo do cidadão. E essa situação facilita essa integração. Aí eu pergunto, nós tivemos algumas falas dizendo que 149 unidades têm que ter administração fazendária. E os outros 704? São municípios importantes. Inclusive, eu cito o município de Dores de Indaiá, em homenagem a um colega de trabalho. O cidadão dorense, ele é atendido pela Secretaria de Fazenda, sim. Ele precisando, ele procura o SIAT da unidade,
Ele tem um local físico onde ele pode ser atendido. Então, o cidadão dourense, onde não existe administração fazendária, ele não deixa de ser atendido. Até porque, se nós fôssemos considerar isso, eu teria que abrir mais 704 administrações fazendárias. O ideal é que nós tivéssemos pelo menos um SIAT em cada uma dessas cidades. Não é possível, mas isso seria o ideal. A respeito da situação dos nossos sistemas, dentro do processo de modernização da fazenda, nós pensávamos em ampliar, melhorar os sistemas que foram citados, o CIARE, por exemplo, o EPTA e outros sistemas que foram mencionados. Porém, com o advento da pandemia, nós perdemos muitos profissionais de TI. Os colegas fazendários sabem disso. Isso estava no nosso projeto. Porém, a demanda por esses profissionais de TI, principalmente pela iniciativa privada, foi muito grande. Então, os nossos prestadores de serviço que nos auxiliavam na manutenção, no aprimoramento, no aperfeiçoamento desse sistema, foram convidados por empresas do mundo, de todo mundo, a trabalharem e nos deixaram. Nós tivemos uma redução muito grande do quadro de servidores de TI, servidores terceirizados. Isso prejudicou o nosso trabalho. A oferta fora do Estado, os pagamentos, o valor dos salários, os benefícios, eram maiores que o Estado poderia cumprir. Com isso, nós perdemos nesse atendimento. Mas, ainda assim, estamos trabalhando para que possamos melhorar esse atendimento. Quanto aos contabilistas, eu gostaria de destacar, eu trabalhei na pasta, como nós costumamos dizer, por muitos e muitos anos. E lá, o meu contato basicamente era feito com contabilista. O objetivo disso era deixar o contribuinte para o trabalho dele. Eu até costumava dizer, comprar bem, vender bem, pagar o que comprou e receber o que vendeu. Empresário, ele gira em torno disso. Então, essa parte burocrática, principalmente das obrigações acessórias, nós conversávamos isso com os contadores. Aí gostaria até de agradecer os 55 mil contadores mineiros por esse excelente trabalho. Eles, de fato, nos ajudam. Inclusive, já recebemos demandas de terem canais especiais para facilitar. Eles funcionariam como um polo entre o cidadão, o contribuinte e a Secretaria de Fazenda. Como eles conhecem esse fiscalês, que é a linguagem que nós falamos, facilita essa interface entre cidadão, entre contribuinte e Estado. Então, o papel deles é fundamental. E diria que nós estamos trabalhando nisso, para melhorar esse aprimoramento. Mas, repito, que pode ser virtual. Então, a nossa expectativa é que, com retorno à situação normal, as AFs até lá não serão fechadas. E até lá, não sei, será que elas serão fechadas? Se nós conseguirmos resolver a situação do concurso, quem sabe? Não sei. Isso tudo passa por uma situação de estudos. Temos essa expectativa. Aí até falo com o colega Hugo, com o colega o Nadir, a dificuldade que nós temos. De fato, nós temos muita preocupação com esses colegas que têm que viajar muitos quilômetros. E os nossos regionais, os nossos superintendentes regionais, constantemente nos pedem. Ou nomeie o chefe, ou resolvemos a situação. Essa capilaridade para a fazenda é melhor, isso facilita o nosso trabalho arrecadatório. Mas hoje nós não temos condições de fazer por força de lei, principalmente por conta da lei de responsabilidade fiscal. Então, isso, eu entendo que isso seja um ponto que nós temos que melhorar, melhorando a arrecadação. Aumentando a arrecadação, aí sim, talvez seja possível o suprimento dessas vagas. As unidades, de fato, a lei estadual proíbe o fechamento delas, e elas não serão fechadas. Porém, eu preciso de servidores
para que as mantenha abertas. Olha que impasse nós ficamos. A lei manda que eu feche e eu não tenho servidor para manter aberto. De fato, é uma situação muito difícil para a Secretaria de Fazenda. Eu vou ter que descumprir uma das duas leis. E isso um impasse. É um impasse. Como resolver essa situação? Todas as ponderações que foram feitas aqui, principalmente em relação aos nossos sistemas, as sugestões que foram dadas, elas serão encaminhadas ao meu secretário, doutor Gustavo. Ele vai ver o que é possível fazer dentro das nossas limitações. E alguém teria mais alguma pergunta? Eu poderia esclarecer mais algum ponto? Eu peço perdão, mas eu anotei duas folhas de tantas ponderações, e foram muitas, sucessivas, o que acabou dificultando a minha fala. Mas, caso tenha algum ponto específico que alguém queira falar, eu estou à disposição para esclarecimento. Com a palavra, o Hugo pediu aqui a palavra, Luiz. Então, vou passar a palavra para o Hugo, deve ter alguma pergunta. Acho que já boa tarde, né, Luiz? Vou ser muito breve, Luiz. Duas considerações. Já que a lei de responsabilidade fiscal proíbe concurso, perdão, vou repetir. Já que a lei de responsabilidade fiscal citada por você proíbe concurso, o concurso já aprovado pela CEPLAG e pela Fazenda de Auditor Fiscal, eu acho que essa notícia que você trouxe, é que o do gestor vai caminhar junto também, né? Já que não pode um, não pode o outro, e se pode um, pode o outro. Deve ser isso. Eu queria só que você me tirasse essa dúvida. Posso responder? Não, eu tenho só eu mais poderia uma. Já. Só, ok. Só mais uma, é coisa à toa. Eu gostaria de entender a diferença de tratamento do contribuinte paulista e carioca com o contribuinte mineiro. Se nós temos os escritórios lá, e eu volto a falar, os escritórios precisam se manter abertos, atendendo os contribuintes externos, eles têm prioridade por serem maiores do que os mineiros sobre os pequenos contribuintes mineiros? O primeiro ponto, a respeito do concurso público. Em 2005, nós fizemos concursos simultâneos. Os dois caminharam ao mesmo tempo, o concurso de auditor e o concurso de gestor. Isso se mostrou ineficaz. E afirmo por quê. É certo que vários colegas, isso é excelente, que atualmente ocupam cargos ou outros cargos da Fazenda, quando surge o concurso para auditor, eles fazem o concurso. Então, nós teremos vacância, vagas, né? Colegas deixarão o cargo de gestor, de TEFAZ, para que virem auditores. Isso é excelente, porque recebemos profissionais experientes. Porém, agrava ainda mais a situação desses cargos onde os servidores deixam, pedem exoneração para assumirem um novo cargo. Então, isso em 2005 demonstrou o erro que foi cometido. Tanto que em 2007 fomos obrigados a fazer outro concurso de gestor. Então, espera-se, feito o concurso de auditor, se a lei de responsabilidade assim o permitir, por isso que até agora não foi, o edital não foi publicado. Se nós conseguirmos vencer essa barreira, certamente será feito o concurso de gestor. Até porque, como eu espero, vários colegas que hoje são gestores passarão num concurso de auditor. Aí sim nós teremos o número de cargos suficiente. Quanto à situação da Conest exterior, das três Conest, na verdade são três. Nós temos uma no Rio, uma em São Paulo e uma em Brasília. Isso também está sendo estudado. O que vai ser feito com a situação das Conestes? Até agora as administrações fazendárias não fecharam. As Conestes também não. Acredito que não feche, não sei. Isso ainda está sob estudo. E o que vai acontecer com as Conestes no futuro também está sob estudo, da mesma forma que está das administrações fazendárias. Irão fechar? Irão ficar abertas, permanecer abertas? Não sei.
O estudo ainda não definiu. Muito obrigado, Luiz. Já eu devolvo a palavra? Para suas considerações finais. Só para ler aqui alguns comentários que foram feitos de forma virtual. De governador Valadares, chega a mensagem da Maria. Pelos comentários, é nítido o que está acontecendo nas AF mineiras. Desvios de atribuições, os cargos de tributação, fiscalização e arrecadação. Gestor e auditor, a Lei 15.464/2005, anexo 1 e 2. É urgente concurso público para gestor e auditor. Também a Maria continua. Ao bom contribuinte, ou seja, aqueles cidadãos que necessitam de orientações tributárias para pagar com conhecimento e tempestivamente seus tributos às administrações fazendárias. Para o Estado cumprir com sua obrigação de oferecer bem-estar social aos mineiros, é necessário concurso público para gestores remanescentes dos coletores de tributos. A Maria também, parabéns, deputado professor Cleiton, por dar voz aos servidores do fisco e aos contribuintes de tributos, advogados, contabilistas, sindicatos, representantes de classe. Quem deu voz aqui, Maria, essa comissão, Comissão de Participação Popular, está aqui também presente novamente o nosso grande mestre, deputado Virgílio Guimarães. Luiz, de Tambacuri, as AFs de terceiro nível têm, em grande maioria, atendimento ao contribuinte há muito tempo, feito por técnicos fazendários e analistas fazendários, como ocorreu na Fita Bacuri, arroba Fazenda Minas Gerais. Pacelli, de Miradouro, o Ailton, de Mateus Leme, também o Marquinhos, de Monte Carmelo, mandam a mesma mensagem. Não é preciso nomear chefe para manter a administração fazendária aberta, pois quem executa o serviço atende os contribuintes, são técnicos analistas. Marcos Bolpato, de Juiz de Fora, nas administrações fazendárias existem trabalhando poucos técnicos fazendários ou servidores municipais, mas em um terço das 149 administrações fazendárias estão sem chefia, autoridade administrativa e sem nenhuma autoridade tributária, gestor fazendário atendendo aos cidadãos, às empresas, contabilistas e advogados. Ou seja, atendendo e decidindo ao povo mineiro nas questões da administração tributária. O mesmo Marcos, a quem eu agradeço a participação. Deputado professor Cleiton, a questão fundamental é a ausência em cada uma dessas administrações fazendárias. Está faltando em mais de um terço da 149 chefia. Ele fala aqui que uma autoridade tributária precisa decidir os casos complexos e conflitos de questões tributárias. Agradeço a todas as mensagens e em nome de todos os convidados, passo a palavra para o Hugo para as suas considerações finais. Obrigado, deputado professor Cleiton. Quero agradecer a presença de todos, da Federação dos Contabilistas, do Comércio, todos que aqui estiveram e contribuíram para o debate. Antes de tecer os comentários, eu queria só, eu não posso deixar de fazer uma observação, dizer que vai esperar o concurso de auditor para ver quantos gestores vão passar para ir suprir todo o quadro, é brincar com a inteligência dos gestores. Os auditores, nós perdemos auditores para o Ministério Público, por exemplo. Nós vamos esperar o concurso do Ministério Público para fazer do auditor? Não vamos. Então, essa justificativa, infelizmente, Luiz, não existe. São 300 vagas. Se passar muito, 20%, são 60. A defasagem é de mais de 600. Mais de 600. É só fazer de 650. Não tem problema, dá para caminhar junto. E eu sei que você vai entender isso e vai levar para o secretário. Você citou as Conexes, só que as Conexes continuam funcionando, com todos os servidores e atendimento, diferentemente das AFs. Vamos lá. Eu queria primeiro me penitenciar, o deputado professor Cleiton, com os nobres colegas e estimados colegas, analistas e técnicos fazendários,
e com o Ronaldo. E quero me justificar, eu não alertei, foi um erro meu, eu não alertei o deputado professor Cleiton com relação a isso, porque a ideia, essa campanha de conscientização para o não fechamento é encabeçada pelo Sinfasfisco, que coloca outdoor, carro de som, rádio, redes sociais. Agora, vendo aqui o anseio dos técnicos e analistas, será de muito bom grado a receber os sindipúblicos nessas ações. Vamos fazer essas ações conjunto, vamos investir junto, que juntos nós derrubamos isso. A luta, e quero deixar claro para os colegas técnicos e analistas fazendários, não é para nomeação de chefia, não. É para manutenção das AFs, para manutenção da AF aberta. Então, quando você está indo contra, você está indo contra si próprio e está penalizando também o contabilista. Eu quero aqui penalizar. Perdão mesmo, perdão por não ter alertado o professor Cleiton. Esses colegas são de extrema eficiência, são dedicados, grandes parceiros, assim como os auditores. Com relação ao fechamento de ter que abrir 704, não tem que abrir porque a lei não permite. A lei, é claro, são só aqueles municípios com mais de um milhão de arrecadação. E quem atende hoje os CIATs são essas AFs que eles querem fechar. Essas AFs, e já que ele citou um exemplo, eu vou citar o exemplo de Frutal. Frutal tem um hospital regional, professor Cleito. E Pirajuba, uma cidade próxima a Frutal, tem um posto de saúde. Os doentes desse posto de saúde são encaminhados para o Hospital Regional de Frutal. Então, nós podemos fechar o Hospital Regional de Frutal e deixar os doentes morrerem? É essa a lógica que foi usada pelo colega Luiz Cláudio. Perdão, Luiz Gustavo. Eu queria muito agradecer de novo. Muito obrigado pela oportunidade, professor Cleiton, deputado Vigílio. E nós estamos sempre dispostos a contribuir e dialogar. É através do diálogo que se constrói o futuro. Obrigado a todas, todos e todes. Vai virar vídeo isso aí, em página de deputado federal. Nós queremos deixar claro aqui todo respeito aos técnicos, analistas, aos sindipúblicos, que são vocês que estão exatamente na ponta, nessas AFs espalhadas pelo Estado todo. E estava pensando aqui quantas mensagens eu recebi por conta dessa audiência pública, deputado Virgílio Guimarães, de pessoas mesmo angustiadas, temerosas desse fechamento. Mais uma vez fica aqui o pedido, doutor Luiz, para que a Secretaria da Fazenda do Estado ela possa analisar o quanto essa medida ela será impactante nos rincões do Estado de Minas Gerais. Enquanto eu estava caminhando para o plenário ali, eu ainda pensei, Janice, a gente estudar, de repente, um projeto de lei, onde for fechada uma AF, fechar também uma loja de eletrodomésticos. Então, fecha a AF e fecha a loja de eletrodomésticos junto. Podemos pensar num projeto de lei dessa natureza, né? Quem sabe a gente não consegue resguardar aí as administrações fazendárias do Estado. A Janice estava anotando, parou de anotar. Não, vamos estudar, ué, pra ver, quem sabe. Deputado Virgílio Guimarães, gostaria de fazer uso da palavra, a gente encerrando. Muito obrigado aí. Foi uma audiência pública de altíssimo nível. Nós todos perdemos um pouco o trecho que vou recuperar para ver aquilo que não foi possível, porque nós tivemos uma votação, um veto extremamente polêmico e as bancadas tiveram que se reunir, mas eu diria que um debate que realmente levou em conta o interesse público. Claro que a tecnologia existe, ela tem que ser bem utilizada, ela ajuda a dar resultado, mas a implementação, e é isso que nós tiramos aqui dessa audiência pública, ela tem que observar não só a aplicação fria da lei, mas também aquilo que diz respeito aos servidores públicos. E o servidor público não é só o funcionário público em si, enquanto trabalhador
que já seria importante, mas também pela função pública que ele desempenha. Se ele é servidor público, porque ele tem uma função pública que corresponde ao interesse público. Então, esse interesse público tem que ser levado em conta também para uma ação que é inexorável. Né? A redução das formas presenciais, isso aí é inegável que isso vai ocorrer. Mas substituir por que tipo de coisa? O robô vai substituir tudo? Nós já temos experiências que mostram que nem tudo é adequadamente substituído. Eu não quero nunca comparar a Secretaria de Fazenda com esses absurdos que a gente vê por aí, no atendimento remoto, antigo, remoto, falsamente atendimento, que é feito pelas companhias de operação de telefonia, que coloca lá meia hora, uma hora, para depois não dar solução nenhuma. Não é? Eu não quero dizer que vai ser assim, mas a experiência negativa, ela ajuda as novas experiências evitar essa negatividade. Então, eu quero cumprimentar a todos aqui, que estiveram presencialmente, ao doutor Luiz Gustavo, com a competência de sempre, viu? Conta conosco aqui na Assembleia para aquilo que for positivo para o interesse da população, para um bom funcionamento do serviço público. E melhor do que ficar discutindo o reequilíbrio fiscal com base em cortes de serviço público, quem sabe a eficiência da máquina de arrecadação, da máquina fiscal também, faz parte. Isso leva em conta, sobretudo, o profissional que lá está, e nesse sentido, e o instrumental que ele conta. Por isso, eu creio que esse é um bom caminho que está sendo trilhado, porém, fica aqui a contribuição imensa dessa audiência pública, dos representantes dos diversos segmentos que aqui tiveram, dos sindicatos, de servidores, enfim, de usuários, como os contabilistas e outros. Fica aqui o meu agradecimento pela oportunidade de ter participado de grande parte, e vou assistir o restante, dessa audiência tão importante para o destino do nosso sistema fazendário e para o bem-estar do povo mineiro. Muito obrigado. Obrigado, deputado Virgílio Guimarães. Quero agradecer a presença do doutor Luiz Gustavo. Na certeza, estava vendo aqui, foi anotando tudo, né, com muita atenção. Tenho certeza que essas suas anotações elas serão discutidas com o secretário. Aquilo que foi falado aqui pelos representantes das diversas entidades que seriam direto ou indiretamente impactadas com essa mudança que fora anunciada há um tempo. Agradecer aqui a cada uma dos representantes das entidades importantes nesse processo que está ligado ao coração econômico do Estado de Minas Gerais, que é exatamente a Secretaria da Fazenda, responsável pela arrecadação junto ao contribuinte. Agradeço aqui também toda a nossa consultoria. Nós temos aqui dois requerimentos, deputado Virgílio Guimarães, eu gostaria da sua assinatura também, será encaminhada à Secretaria da Fazenda e nós vamos votar na próxima reunião da Comissão de Participação Popular, quando nós tivermos o devido quórum. Mais uma vez, muito obrigado a todos, que tenhamos aí um ótimo feriado que vem pela frente. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado.